Oiê, pessoal, sejam bem-vindos à Polilândia. Eu sou a Poli, pessoal, rodinha no pé. Bora para fazer as novas poções da atualização de Ação de Graças. Nós temos aqui um novo ingrediente. Então, bora lá, pessoal. Vamos começar aqui, gente, abrindo o nosso livro. E aqui, ó, da poção 328 até 342. Então, o primeiro ingrediente, gente, eu vou fazer aqui uma poção para voar aí com velocidade. Ele tá ali, ó. É esse ingrediente aqui que você precisa pegar para fazer a missão e conseguir o peito de peru. Então, vou teleportar pro caldeirão. E essa aqui é a 328, tá? Colocou ele aí. Ó, coitado, gente, viu? Olha só, pessoal. Então, tá aqui a 328. Eita. Ah, meu pai. Bom, voltei pra cá, gente. E aí, depois que você fizer a missão e ganhar, temos aqui o outro ingrediente. O peito de peru. E você vira um peito de peru andante. Bora pra próxima, pessoal. Vamos começar aqui, então. Peito de peru e o canudo. Lá vamos nós. Temos agora só os bracinhos. Próxima. Vamos continuar com o nosso novo ingrediente. E agora, pessoal, a pata de girafa. Vou colocar a pata de girafa aí. E temos agora as perninhas. Então, já temos os bracinhos, as perninhas. Continuando. Novo ingrediente. E agora o milho, gente. Tá com milho aí. Gente, eu tô achando que isso aqui vai virar um piquenique, um restaurante, porque tá... Tá muito louco. Eu gostei dessas pantufinhas. Vamos lá. Eita, a bagunça que virou. Não é isso não, gente. Era isso. Novo ingrediente. E o sanduíche. E aí nós temos ovinhos. E essa loucura tem um... Sai, gente, tem um efeito sonoro. Mas como eu tô gravando sem o som do jogo, mas tem um efeito sonoro aí. Vamos continuar com o novo ingrediente. E agora, gente, a arma. Eu já tô ansiosa, gente, para as poções de Natal. E aí, gente? É ovo pra tudo quanto é lado agora. Nós fazer uns omelete aí. Bora pra próxima. Não é isso. É o novo ingrediente. E o disco. Essa aqui eu achei interessante, pessoal. Olha só. Fica uma animação, uma dancinha. Bem legal. Próximo. Peito de peru e a dinamite. Socorro, deixa eu resetar aqui, senão vai virar misturé. Vamos lá. Ai, gente, começaram as bombas. Morri! As bombas começaram. Aqui assim, gente, a gente já tá acostumado que vai dar explosão. Ver isso de novo. Não fica perto não, viu, gente? Não vai atrás não, que dá ruim. Oh, tem um negócio lá embaixo. Bom, vamos continuando aqui. Novo ingrediente, peito de peru e o passarinho. Lá vamos nós de novo, gente. Gente, olha a loucura.
Socorro! Tá voando pena por tudo quanto é lado. Bora aí, pessoal. Peito de peru. E agora, gente, o cérebro. Ui, peguei. Próximo. Peito de peru, deixa eu resetar aqui. E o pet. Essa é bem fofinha. Nossos pets agora estão crescendo. Olha só. Acho que eu vou deixar ele aqui, gente. Tá bonitinho. Pra próxima, peito de peru e o mel. Opa, cadê o meu? Tá aqui. E, gente, o bichinho tá parado aí. Olha só, gente, uma torta. Você é uma abelha torta. Não uma abelha torta, gente. É abelha com um pedaço de torta. Bora pra próxima. Novo ingrediente, peito de peru. Com a caveira. Temos aqui, gente, uma coxa de peru. É isso. Se não for, foi o que eu entendi, gente. Olha só. E já tá meio mordida já. E agora, peito de peru e a orelha. Essa aqui é legal, gente. Nós somos um super dino, estiloso, olha só. E ainda temos aqui um outro pet, o peru. Olha isso, gente. Aqui no canal já tem vídeo como fazer as missões, pegar os ingredientes. Fica ligadinho aqui na Polilândia. E não se esqueça, se inscreva no canal, comenta, compartilha, vem pra Polilândia. E eu espero vocês, pessoal, pro próximo vídeo. Até lá!